amores. Papá camada e colacada, salve, salve. Brasil de amor eterno, seja símbolo. O lábaro que ostenta as estrelado. E diga o verde louro dessa fábula, mas no futuro e glória no passado. Mas segues a justiça, clava forte. Verás que o filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora. Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês, turminha do quinto ano? Desejo que estejam maravilhosamente bem. E aí, como vocês passaram esses dias? Estudaram? Ó, queria reforçar a questão da entrega das atividades, tá? Tem gente que não tá enviando, eu não tô acompanhando, não sei como é que está o andamento do seu aprendizado. Então é importante que vocês enviem para que eu faça a correção. Se não der para enviar no dia da aula, não tem problema, você envia depois, certo? Importante é não deixar de enviar para que eu faça as correções. Então iremos corrigir, né, as páginas 26 até a página 29. Iniciando o 19º quesito, a resposta é 66, porque 792 dividido por 12 vai dar 66. O 20º quesito, para que a gente completasse, né? A letra A eu respondi com vocês, né? Mas aí eu vou colocar a resposta e falar novamente. Então, 3 vezes 6, né? Vamos na primeira linha, na horizontal. 3 vezes 6 é igual a 18. Abaixo, né, a segunda linha, não tem nenhum número para completar, a terceira linha vai ser 6 vezes 2, que é igual a 12. Terceira linha não tem nada, quarta linha e última, 9 menos 3 é igual a 6, certo? Letra B vai ser 4 vezes 8, que é igual a 32, né, porque se a gente inverter o resultado que a gente aí tem, 32 dividido por 8... dá 4, né? Então, ao invés da multiplicação, a divisão. Aí, vamos para a terceira linha, que vai ser 8 vezes 2, que é igual a 16. E a última linha, 12 mais 4, que é igual a 16. 21, né? 21º. A letra A são 12 páginas, porque 300 dividido por 25 é igual a 12. Letra B são 15 dias, 300 dividido por 20 é igual a 15. Próxima página, 27. O valor total dos dois juntos é 282. Carlos tem 184 e Laura tem 98. Somando, dá 282. Na letra B, 282 dividido por 2 vai ser 141, o resultado. 23º. 960 dividido por 12 é igual a 80. 80 vezes 6 é igual a 480. 480 mais 136 é igual a 216. 216 dividido por 7 é igual a 88. 88 vezes 9, 792. 792 dividido por 2 é igual a 396. 396 menos 211 dá 185. Então, esse aí são os números que você deveria completar. Continuando, na página 28, o 24º quesito, a resposta vai ser a letra C, né? Porque 35 dividido por 4 vai ser 8 e sobra 3. E todas as outras, a divisão dá exata. 25º, o resultado vai ser 3 e sobram 11, né? 89 dividido por 26 dá 3, que sobra 11. 26º, o dividendo aí vai ser 531, porque quando a gente multiplica 48 vezes 11, vai dar 528 mais 3, que for o resto, aí dá 531 o resultado. 29º, 27º é a página 29. A letra A
já respondi com vocês, né, na outra aula. Então, vai ser 3.233. Na letra B, tem aqui o resultado 3.210. Letra C, 3.411. Porque aí foi a sugestão para que você dividisse e o resto da letra C teria que ser 11. Da letra B, o resto 0. E dividindo, né? E teria que dividir a letra B por 15 e a letra C por 20. 28ª, letra A, o resultado vai ser 9, né, o que é o quociente, e o resto vai ser 2. Letra B, o resultado 49 e o resto 4. Letra C, 56 e o resto 12. Letra D, 67 e o resto 0. Letra E, 208 e o resto 2. Letra F, 102 e o resto 1. Então, são essas as nossas correções. Nós vamos estudar sobre geometria, especificamente geometria espacial, que é a área da matemática que estuda as figuras no espaço, ou seja, aquelas que possuem mais de duas dimensões. Não confundam figura geométrica plana com figura geométrica espacial. As figuras planas têm todos os pontos no mesmo plano, como o círculo, o triângulo, o quadrado, o retângulo, o losango e o pentágono. Já as figuras geométricas espaciais ou sólidos geométricos apresentam altura, comprimento e largura, como o cubo, o cilindro, a pirâmide, o cone e a esfera. Os sólidos geométricos podem ser classificados em poliedros e corpos redondos. Nos poliedros, todas as suas faces são compostas por superfícies planas. E nos corpos redondos, sua superfície apresenta alguma parte arredondada. Vamos ver se você consegue identificar quais são os corpos redondos desses sólidos geométricos. Se você respondeu o cilindro, o cone e a esfera, parabéns, você entendeu direitinho. Outro conceito que aprenderemos hoje é sobre a planificação de um sólido. Quando fazemos uma planificação, é como se estivéssemos abrindo o sólido geométrico, podendo assim descobrir quais figuras planas formam esse sólido. Por exemplo, observe a planificação desse cubo. Quando ele se abre, percebemos que ele é formado por 6 quadrados. Na planificação da pirâmide de base triangular, observamos que ela é formada por 4 triângulos. E no cilindro, temos um retângulo e 2 círculos. Outra coisa que você já deve ter aprendido é que os sólidos geométricos possuem vértices, arestas e faces. Os vértices estão cada pontinho de uma figura geométrica. Por exemplo, observe o cubo. Quantos pontinhos ele tem? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. As arestas são as linhas que ligam essas pontas. Então, quantas arestas tem um cubo? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Simples, né? E por último, temos as faces, que são todos os lados da figura geométrica. Vamos contar quantos lados tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
E se você não entendeu algum conceito, volte o vídeo e veja quantas vezes achar necessário. Até mais! Agora iniciando a aula do dia, vamos para o livro mais grosso, a segunda unidade, que fala sobre as figuras geométricas espaciais. Iniciando na página 26, tá? Acompanhe comigo. A gente está observando aqui uma imagem e dentro dessas imagens tem figura. Tem aqui os contêineres, né? Onde a gente pode observar aqui na foto. Na primeira pergunta, os contêineres da foto lembra qual figura geométrica espacial? Então você vai identificar que figura geométrica é essa. É um paralelepípedo, é um quadrado, é um cubo, né? Uma pirâmide. Qual é essa figura geométrica espacial? Segundo, como você explicaria a alguém o formato desses contêineres? Como é que você vai descrever? Como é que eles estão? Certo? Vamos fazer de conta que a pessoa não está vendo. Então, você vai descrever para ela a imagem que você visualiza. Terceiro, se você tivesse que construir um contêiner, qual formato ele teria? Seria possível transportá-lo empilhados, né? Transportá-lo empilhados como na foto. Aí você vai dar a sua resposta, uma resposta pessoal, tá? Então você vai observar aí o formato dele e vai descrever como você colocaria. Próxima página, página 28, os políedros e não políedros. Então vou ler aqui para você, iniciando. É a fala de Roberta e Ana, que estudam na mesma turma. Eles receberam da professora a tarefa de levar para a sala de aula objetos de formas variadas, como embalagens de produtos, brinquedos, enfeites, etc. Todos os objetos que eles levaram foram colocados. Roberta diz o seguinte: vamos separar estes objetos em dois grupos. Eu separo aqueles que têm superfícies arredondadas. A gente vai observar a superfície deles, que são arredondadas. E ela, eu separo aqueles que não têm superfícies arredondadas. Então, a gente pode observar aí o que é redondo e o que não é. Ok. Depois de observar os objetos em cima da mesa, vamos responder. O primeiro. De acordo com o que Roberto e Ana disseram, escreva o nome dos objetos que Roberto vai separar. O dele, ele vai separar que tem superfícies arredondadas. Então, como são o nome desses objetos? Você vai escrever aí. Depois, o nome dos objetos que Ana vai separar, que tem a superfície arredondada, tá bom? Ele, que tem, e Ana, que não tem. Segundo quesito, existe algum objeto sobre a mesa que não tem sido incluído nos agrupamentos formado por Roberto e Ana? Porque tem que ser arredondado e não arredondado. Tem algum outro que não se encaixa em nenhuma dessas opções? Aí você vai dizer sim ou não. Depois, os objetos que Roberto separou lembra as seguintes figuras geométricas espaciais. O cilindro, né, o cone e a esfera, certo? São essas imagens desses objetos que lembram essas figuras geométricas. Na próxima página, página 29. Já os objetos que Ana separou lembra as seguintes figuras geométricas espaciais. Temos aí a prisma de base triangular, a gente observa a base dela, a pirâmide de base triangular, veja que é diferente a pirâmide da prisma, né? Temos a prisma de base hexagonal, porque sua base tem 6 lados, por isso hexagonal. Pirâmide de base quadrada, então sua base, né, você observando embaixo, tem 4 lados aí, a pirâmide. Então, por isso chamamos de base quadrada. As figuras geométricas espaciais que têm apenas superfície planas são chamadas de poliedros. Então, planas. O cilindro, o cone, a esfera e as demais figuras geométricas espaciais que têm superfície arredondadas, a gente observa lá embaixo, que são arredondadas, são chamadas de não poliedros, certo? Todo poliedro tem faces, arestas e vértices. Então, a gente vai observar aí, acompanha ali ao lado, o que são vértices, arestas e faces.
Vou colocar um pequeno vídeo para relembrar, para que vocês acompanhem, tá? Na figura ao lado mostra aí cada um, certo? As vértices, as arestas e as faces. Faces são os lados, né, das figuras. As arestas são os traços que ligam um lado ao outro. E as vértices são os pontinhos que vão ligar cada aresta. Então, escreva aí, número 3, escreva a quantidade de faces, arestas e vértices desse poliedro. Então, você vai contar, certo? As faces, quantos lados, quantas faces tem aí, você vai colocar as vértices e as arestas. Depois, podemos separar os poliedros acima de dois grupos, grupo A e o grupo B. Os poliedros do grupo A são chamados de prisma, tá vendo? Observe aí como são as prismas. E os poliedros do grupo B são chamados de pirâmides. Então, a gente conhece muito bem a pirâmide, né? Vê o formato dela, é triangular, é isso? Então, ela é diferente do prisma. A gente não consegue se atrapalhar pelo formato delas. Os prismas são poliedros que têm duas faces paralelas e congruentes, chamadas bases. As demais faces, chamadas faces laterais, são quadriláteros, né? Porque tem quatro lados. Já as pirâmides são poliedros que têm uma única base. Pode observar aqui embaixo, né? Só tem a base embaixo da pirâmide. Já a prisma tem dos dois lados, em cima e embaixo. As demais faces são chamadas faces laterais, são triangulares. Certo? Triângulo, né? Por isso, triangulares. Então, agora, na página 30, primeiro quesito. Escreva a quantidade de faces, vértices e aresta de cada poliedro. Então, você vai contar. Na letra A, prisma de base octogonal. Tem 8, por isso que chamamos de base octogonal, tá? Então, a letra B é uma pirâmide de base quadrada, sua base ela é quadrada. Se vocês puderem observar, contar aí a base delas, vocês vão perceber que são 8 na letra A e na letra B é 4, né? A base, tá, gente? Mas aí o que a gente vai responder são as faces, você vai contar as faces da figura, as vértices e arestas. E na letra C é o cubo. Segundo quesito, destaque os adesivos do material complementar e cólios. Tá lá na página 298, certo? Vocês vão destacar só as imagens de cima, tá? Que é a atividade da página 30. Então, só precisa destacar eles, que vai precisar colar aqui embaixo. Vai colar nos quadrados de acordo com as informações apresentadas. Depois, escreva o nome dos poliedros correspondentes. Então, primeiro você vai identificar, lá das figuras, qual é a figura que tem 6 faces, 8 vértices e 12 arestas. Cola ela e abaixo coloca o nome. 7 faces, 7 vértices e 12 arestas. Cola e coloca o nome. Aí você observa aí, por exemplo, se for uma pirâmide, aí você observa a base da pirâmide. Quantas tem aí? 2, 3, 4, certo? E 6 faces, 6 vértices e 10 arestas. E por último, 7 faces, 10 vértices e 15 arestas. Aí você vai colar e colocar o nome de cada uma, tá bom? Prontinho, pessoal. Então, são essas as nossas questões, nossa atividade dessa semana. Eu vou colocar para vocês agora uma atividade relacionada ao dia 7 de setembro, né? Pra gente poder em matemática vivenciar também essa data comemorativa, né? Dia 7, agora, que foi o dia da independência do Brasil, tá bom? Então, você vai responder no seu caderno e tirar foto e enviar junto com as atividades do livro. Já que estamos falando sobre figuras geométricas, faremos também relação à atividade da bandeira, para que a gente trabalhe também a questão da independência da nossa maneira, né? Com o conteúdo, com a disciplina de matemática, tá bom? Então, um beijo para vocês, meus amores, e até a próxima aula. Escrevendo no caderno, vocês vão ler o texto aí sobre a independência do Brasil e vão responder as questões de 1 a 4.
Em que dia, mês e ano foi proclamada a independência do Brasil? Então você vai ler o texto e vai identificar. Segundo, quantos anos o Brasil está comemorando a sua independência? Então você vai fazer o cálculo, né? O ano que foi proclamada a independência e o ano que nós estamos, para identificar quantos anos faz. Depois responda quem proclamou a independência do Brasil. Terceiro quesito. O quarto quesito, em que local foi proclamado o grito da independência? Então, segundo texto, você vai ler e vai responder. E agora, observe a bandeira do Brasil e responda as questões 5 e 6. Então, a questão 5 e 6, que são agora, para que vocês identifiquem o nome das figuras geométricas lá na bandeira do Brasil: verde, amarelo e azul. Você vai colocar o nome. É um quadrado, retângulo, círculo, vai colocar de cada um. Sexto, das formas geométricas que aparecem na bandeira do Brasil, qual delas podemos classificar como quadriláteros? Então, você vai identificar que tem quatro lados. Quais são essas figuras, certo? Depois, observe o mapa abaixo para responder as questões 7, 8 e 9. Tem aí números e letras, né? Aí você vai identificar no 7. Identifica a localização do Ipiranga. Está em que letra e qual número? Oitavo. Que vila está mais próxima do Ipiranga? Você vai ver onde está o nome Ipiranga e o nome próximo a ele. O nono quesito, localize e escreva o nome da cidade que está em, por exemplo, A4. Então, você vai identificar todos eles e colocando, tá? O nome de cada um.